Então, se eu quiser só uma simplificação do telhado, eu posso utilizar um elemento, um plano, né, e modificar a espessura dele aqui na configuração do tipo de telhado, tá? Mas se eu quiser simular, né, para que no corte apareça aqui o caibro, terça, ripa, né, toda a estrutura do meu telhado, como que eu faço isso? Bom, eu posso copiar esse telhado que eu fiz, que já está com todas as inclinações, informações de inclinação. Poderia desenhar um novo. Deixa eu desenhar um novo aqui, ó, em cumeira. Eu tenho configurações, ó, o tipo. Quando eu vou escolher o tipo, eu tenho aqui, ó, sloped glazing, né? O que que isso quer dizer? É como se fosse um pano cortina, uma parede cortina inclinada. Eu uso essa parede cortina inclinada para simular caibros, ripas e terças. Por que que eu uso esse elemento? Porque esse elemento é o quê, né? O que que é o painel cortina? São eixos a partir dos quais eu posso definir nesses eixos tem perfil ou não tem perfil e entre eixos tem painel ou não tem painel. Então, o que que é um sistema de caibros? Eu utilizo somente eixos horizontais, passo um Aliás, somente eixos verticais, inclinados, com o tamanho, né, o perfil do caibro que eu quero. E aí o painel vai ser nada, vai ser um painel vazio. Então vou selecionar aqui, ó, para a gente colocar terça e vou desenhar só para a gente aprender, tá? Então vou botar aqui na parte de baixo. Não estou pedindo slope, estou fazendo exatamente como o telhado que a gente acabou de fazer. Vou alinhar com o telhado de cima, porque eu não quero ter terça, caibra, essas coisas dentro da platibanda, né? Vou botar minha seta de inclinação. Se a minha laje está a menos 40, acredito que a minha terça tem que estar a menos 30. Depois a gente pode ajustar isso se estiver errado, tá? Para fazer o mesmo deslocamento nesse sistema de seta de inclinação que eu estou fazendo, tá? Ok. E aí ele criou esse elemento aqui, ó. Tá vendo? Só que o cara configurou isso aqui, foi mais esperto do que eu, que ele já configurou para o montante da terça. Está afastado do eixo, tá vendo onde está o eixo lá no menos 30 e o meu montante está aqui embaixo. Então é exatamente o que eu fiz, só que eu não precisava dar aquele deslocamento de menos 30. Eu posso botar todos eles na mesma altura, tá? Eu vou desenhar 3, 4, 5 telhados no mesmo lugar. E aí quando eu voltar no meu corte, ó, eu tenho a minha terça ali, ó. A terça deste telhado, ok? Posso pegar esse elemento, zero. Vou copiar esse telhado, tá? Porque eu sou preguiçoso. Copiar ele 100 para cima. Aí eu vou mudar o tipo dele para. Eu fiz terças, caibros. E agora eu vou mover ele 100 para baixo. E aqui eu tenho os meus caibros. Vou selecionar de novo, copiar de novo, 100 para cima. Com ele selecionado, vou mudar agora para ripas e vou mover ele para baixo, 100 novamente. E aí, se eu fiz tudo correto, eu devo estar com a minha estrutura do telhado certíssimo ali, ó. Terças, caibros e ripas, ok? Se eu ocultar aqui, fica mais fácil de entender, botar na vista 3D, e eu vou ocultar esse de cima aqui, ó. Hiding View Elements. E aqui está a estrutura do meu telhado, tá? Então dessa forma eu consigo fazer a estrutura do meu telhado.
Obviamente, se eu quiser editar o perfil de cada uma dessas coisas, aí eu vou editar o tipo, né? Como eu fiz agora. E aí no tipo eu vou mudar este montante aqui, ó. Interior type, eu estou usando um perfil de 6x5. Se eu modificar isso aqui, eu vou modificar a madeira que está sendo utilizada. É, só vou explicar ainda a platibanda, aí eu deixo vocês tirarem todas as dúvidas, ok? Então eu fiz tudo isso aqui. A platibanda ela é um pouquinho mais complicada porque ela é uma parede inclinada. Então, na verdade, quando eu falo que eu vou ensinar a platibanda, eu vou estar ensinando para vocês parede inclinada, tá? Vou ali no nível calha e vou desenhar ali a minha parede, ó. Vou desenhar uma parede com uma altura que eu quiser a minha platibanda. Vamos determinar 40 centímetros. Então eu vou botar lá, calha, ele não vai ser até o level cumeira, vai ser unconnected, e eu quero com uma altura, pode fazer com 100, depois a gente ajusta, porque a gente vai editar esse perfil, tá? E aí eu vou começar a desenhar lá, deixa eu ver se está aqui a minha parede correta, uma parede de 15, sem graça, e eu faço a minha platibanda. Eu vou parar aqui porque uma está inclinada para um lado e a outra para o outro. Não vou permitir a união. E vou desenhar, continuar minha parede para lá. Aí, se eu olhar no 3D, eu acredito que eu fiz alguma coisa errada aqui. Fiz uma parede desalinhada, mas eu já vou descobrir onde é que ela está. Bom, se eu olhar no 3D, né, esta parede aqui está correta, quase. Ela está dentro da laje, eu vou precisar fazer a mesma coisa, né? Ah, não. Então, eu fiz errado. Devia ter feito tudo na cumeira. Não tem problema, é só selecionar tudo e mudar daqui, ó, de calha para cumeira com altura zero. Aliás, já vou deixar 10 para ele não ficar dentro da laje. Errou. Era menos 30. Agora sim. Então tá, ó. Esta parede está corretíssima. Ficou lá, apoiada na minha laje, tudo maravilha. Essa parede aqui também está certinho como deveria estar no projeto, apoiada em cima da laje. Show de bola. Essa aqui, que é horizontal, eu também consigo ajustar ela, né? Eu posso tirá-la da cumeira, botar ela lá na calha, que ela também vai ficar maravilha, né? E essas aqui, o que que eu faço? Essas aqui que é um pouquinho mais chato, tá? Então eu tenho que pedir aqui, ó, eu posso trabalhar direto na vista 3D, pedir a vista lateral esquerda e eu vou editar, vou selecionar essa parede. No que eu seleciono a parede, ela tem essa opção aqui, ó, editar perfil, ok? Quando eu clico, ela me mostra o perfil da parede. E eu posso fazer o quê? Eu vou dar um alinhar a base. Ele alinhou, mas continua indo até lá, tá? Posso remover as restrições. E vou dar um offset. Qual é a altura que eu falei que era para ter aquela platibanda? 40 centímetros? Então, um offset de 40. 40 com cópia dessa vez, para cima. E ele está alinhado com o meu telhado ali. Acho que vou fazer com 50, que acho que 40 não foi muito auspicioso. Então vou dar um offset de 50.
E aí eu vou dar o trim para dar o acabamento aqui, tá? E vou deletar essa linha aqui em cima, tá? Essa linha aqui não posso deixar ela ali, senão ela vai me dar um erro. Dou OK e ele fez a minha paredinha inclinada. Isso aqui é só um resquício que ele está me dizendo aonde que a parede foi construída. Mas quando eu paro de selecionar, ela desaparece. Eu posso alterar a altura dessa aqui para 50. A altura dessa aqui também para 50. E eu vou ter aquilo ali juntinho, tá? Depois isso aqui eu vou ajustando com o tempo. A parede não está alinhada aqui, ó. Aqui que estava o meu erro. Aqui e aqui. Essa desunião a gente pode ajustar depois. Não vou corrigir isso agora, que vocês já estão fugindo de mim. Essa mesma maneira que eu fiz essa parede aqui, eu vou fazer estas três paredes, tá bom? Tentem fazer então isso aí até a próxima aula e eu tiro as dúvidas de vocês se vocês não conseguirem. Mas tentem editar o perfil e fazer a platibanda e daí tragam as dúvidas que a gente dá uma revisada na próxima aula, tudo bem?